Oi pessoal, tudo bom? Voltei aqui de novo para falar com vocês. Vocês me desculpem de novo, tá na minha cama, de novo tá escuro, é que eu tô com preguiça, tal. Sobre o meu estado de saúde, continua na mesma, né? Tô melhor, mas tô continuando passando um pouco mal, mas tô superando essa parte. Chegou finalmente o vídeo para falar da ILSC, da escola que eu tô aqui em Vancouver. Então, assim, uma das coordenadoras brasileiras, o nome dela é Jaqueline Rodrigues. Ela me concedeu uma entrevista por e-mail. Aliás, beijo, Jaque. Obrigado, viu? A Jaque é super gente boa. A Márcia também é outra coordenadora brasileira. São super legais, assim. E ela respondeu todas as minhas perguntas. E eu vou aqui, talvez tenha alguns cortes do vídeo e tal, pra eu poder editar certinho. Então vamos lá, a primeira pergunta é: a LSC aceita estudantes de todo mundo e de todas as idades ou não? A resposta dela: a LSC é conhecida entre as escolas de idioma pelo seu comprometimento em oferecer um mix variado de nacionalidade com estudantes de mais de 30 países, criando um ambiente multicultural e uma atmosfera amigável. A idade mínima para aceitar os estudantes é de 16 anos. E sobre isso que ela falou, agora uma coisa minha que eu posso falar, sobre a multicultural, é realmente multicultural. Assim, por exemplo, vai, vou citar agora que eu tenho aula de. Vamos lá. Gramática. Tem um garoto da Suíça, tem mais duas brasileiras além de mim, de brasileiro. Tem da Arábia Saudita, da França, da China, do Japão e da Coreia. Então, assim, é bem legal você ver. E Taiwan também. É bem legal porque você vê gente de muitos países, além de você conhecer muita gente, assim, na rua tal. É diferente, é bem legal. Segunda pergunta é: no mínimo, quanto tempo o estudante deve ficar na LC para poder estudar na escola e quanto máximo de tempo que aceitam o estudante? Ela respondeu assim: nós aceitamos matrícula de no mínimo 2 semanas de curso e não existe tempo máximo. Ela disse que tem estudantes com programa de duração de 1 ano e até mais. Terceira pergunta é: você poderia falar um pouco sobre os tipos de cursos que tem na ILSC, no sentido de tempo, aula, essas coisas. Aí ela falou: preparação acadêmica, que é o Academic Preparation, comunicação, que é Communication, programa de inglês focado em negócios, Business Program, Humanities, preparação para, eu não sei falar isso, mas é TOEIC, TOEIC, e TOEFL, Cambridge Tests. Aí ela me mandou o site aqui que eu vou olhar agora. Eu já tinha olhado as respostas, mas eu não entrei no site. Vamos ver que ela mandou tudo bonitinho. Ó, é assim. No próximo vai explicar melhor, mas é bem dividido. Então esses são os básicos, tipo, que tem em todos os níveis, tipo no básico, básico 1, básico 2, e assim vai indo até o avançado. Realmente tem muita informação, muitos. Você pode escolher entre diversos cursos. E o site eu vou estar disponibilizando, além de disponibilizar na descrição do vídeo, aqui agora, tá? Vocês entram nesse site aqui que vai estar na descrição do vídeo também, pra ver sobre a escola. A quarta pergunta. A LSC é responsável também pelas host families dos alunos? Caso os alunos tenham problemas, eles podem falar com os orientadores da escola? Como funciona? Aí ela responde: a LSC tem um departamento de homestay, que é responsável pela avaliação do cadastro das famílias. O departamento fica localizado em um dos campos da ILSC e os estudantes têm acesso direto com o departamento para resolver qualquer tipo de problema. Como também solicitar extensão, upgrade de refeições, transfer, etc. Então,
É realmente, e é muito bom porque assim, o departamento de homestay, os orientadores, que é o caso da Jaque e da Márcia, Jaque respondeu e-mail e a Márcia, tem muito, de vários países. Tem brasileiro, tem da Arábia, tem da Europa, tem de tudo que é lugar. Então é bem legal porque cada pessoa pode falar a sua língua, é mais fácil para a pessoa se explicar: olha, eu tenho dificuldade nisso. Isso no da orientação. No caso da departamento de homestay, os brasileiros têm sorte, porque são apenas, acho que, cinco ou quatro pessoas, e duas delas são duas mulheres brasileiras, e elas são super gente boa, super tranquilas. Então, assim, qualquer coisa, as pessoas vão lá e falam, sabe? Teve um probleminha, vai lá e fala, tá com dificuldade com a família, fala, quer aumentar uma refeição ou diminuir uma refeição, vai lá e fala. Então, aí, desculpa, eu tô continuando agora porque minha host mother veio aqui falar comigo, mas tudo bem. Então, gente, aí a quinta pergunta é. Então, as meninas do departamento de host family são super 10. A quinta pergunta que eu fiz pra Jaque foi de acordo com os preços. Ela me respondeu uma coisa bem legal. Ela falou assim: que o mais barato mesmo é você ir por uma agência que seja parceira da IRC. Porque a IRC tem preços muito especiais, ela chama de super promoções, para as parceiras. Então, assim, no Brasil, a IRC tem 4, 8, 4, um minutinho, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 duas parceiras. O que, que eu vou fazer? Eu vou citar os nomes aqui rapidamente das parceiras, mas eu vou colocar na descrição do vídeo para ajudar todo mundo, o nome e a cidade, nomes, cidade, talvez telefone e site de todas as agências que são parceiras da ILC. Então, assim, ó, tem a Bex, eu acho que fala assim, Head Office, é em Salvador. Tem a Bluebell Ensino de Idiomas LTDA em Belo Horizonte. A Canadá Brasil Exchange Programs no Rio. Canadá Travel Porto Alegre. CCI Brasil, Centro Cultural de Intercâmbio. Salvador, Centro de Intercâmbio. São Paulo, Circuito Mundial Intercâmbio de Sorocaba. Day by Day Intercâmbio. Pinheiros. Experimento de Convivência Internacional do Brasil, que é de São Paulo. Friends Interworld, em São Paulo. Go Tour Exchange Programs, em São Paulo. Green System, Ensino de Idiomas, em Belo Horizonte. A ICCE, Intercâmbio Cultural do Rio, que também tem em São Paulo, viu, gente? Então, assim, a ICCE eu vou indicar. Super indicar, porque a agência que eu vim é super boa, tem no Rio e em São Paulo. Eu não sei se tem mais cidades, mas aqui tá falando do Rio e eu fiz por São Paulo. Tipo, vou colocar aí no site aqui, além aquele agora, tipo, não só na descrição, porque é a que eu mais indico. Óbvio que eu tô indicando todas para vocês, é bom comparar preço. Por exemplo, se você é de outra cidade, é bom você saber o nome de outras agências de intercâmbio. Então, eu super indico o pessoal na ICCE, porque, assim, eles são super profissionais. E agora que eu tô com problema de gastrite, de ter que voltar antes de tudo, eles estão super me dando apoio, assim como a ILC. Então, a ICCE e a ILC, eu só tenho elogios para fazer, tá? Então, visitem a ICCE, além de visitar as outras, mas visitem a ICCE, porque é bem legal. Além disso, IED Study Travel no Rio de Janeiro, Information Planet São Paulo, NAM Intercâmbios e cursos no exterior, que é em São Paulo, Pontual Cursos no exterior, Recife, Pride em Salvador, STB Student Travel Bureau em São Paulo, Travelmate ou Travelmate Intercâmbio e Turismo, Florianópolis. Nossa, também tem gente que põe os nomes que é pra eu não conseguir falar mesmo. Upward, Study Abroad and Travel LTDA São Paulo.
E tem a última que é Iazig Travel, São Paulo. Todas estarão com pelo menos o nome da cidade e o site embaixo. Talvez eu coloque o telefone também se for uma coisa fácil para mim. Se não for, gente, sinto muito, mas eu também não sei fazer milagre, né? Vamos lá. Sexta pergunta. Em quais níveis de inglês é dividido a IAD se divide? Como que funciona a avaliação do aluno? Ela respondeu, se é dividido em 10 níveis de inglês. Beginner, que é o básico, 1, 2, 3 e 4. Intermediate, que é o intermediário, 1, 2, 3 e 4. E Advanced, que é o avançado, 1, 2. No meu caso, por exemplo, eu tô entre intermediário 1 e 2, e tá super na alegria pra mim, né? Tipo, e os professores são muito bons. É claro que não são todos perfeitos, mas são muito bons, você aprende pra caramba. Aí, além dela falar o curso básico, ela adicionou também para mim os preços e os tipos de cursos que tem. Assim, por exemplo, a ILC é dividida em meio período, semi-intensivo e intensivo. Meio período, você tem aula das 9 ao meio-dia, com um intervalo de 15 minutos. Semi-intensivo, você tem aula das 9 às 2, 9 da manhã às 2 da tarde, com intervalo de 15 minutos às 10h30 e 1 hora do meio-dia a 1. Então, e com duas aulas, porque das 9 ao meio-dia é uma, e da 1 da tarde às 2h30 é outra aula. E o intensivo, que é o que eu faço, que é o intervalo de 15 minutos entre as 10h30 e 10h45, o intervalo de 1 hora, que é o almoço entre meio-dia e 1 hora. E um intervalo de 15 minutos entre 12h30 e 12h45. E aí você tem a terceira aula das 12h45 às 4. Ela me passou os preços aqui. Acomodação individual. Então, eu não sei se esse aqui talvez seja o com as agências. Vocês vêm com as agências certinhos. Ela me mandou um exemplo de 4 semanas de curso. Um mês, no caso. Preço promocional. Pelo que eu entendi, com parceria com a agência. Acomodação em quarto individual e meia pensão. Meia pensão que eles falam é café da manhã e jantar. Se você quiser colocar almoço, esse preço que eu vou falar vai aumentar. Contando curso e casa de família. Junto, o meio período, para quatro semanas, é curso e casa de família por um mês. É 1.556 dólares canadenses para meio período. 1.696 dólares canadenses para semi-intensivo e 1.836 dólares canadenses para intensivo. Agora eu vou dar minha opinião pessoal. É claro que a escola não vai deixar de ser boa você fazendo qualquer um dos cursos, ela é muito boa. Mas eu aconselho fazer o intensivo, que a diferença entre o meio período e o intensivo é mínima para quem já está pagando o intercâmbio, entende? Ela me passou preço semanal também, só que eu tô divulgando de 4 semanas, que eu acho que é o que normalmente o pessoal faz. A matrícula é 100 dólares, só que a taxa é grátis na IRSC de Montreal. O material é 50 dólares pro programa completo. A reserva da acomodação é 150 dólares. Homestay para menor de 18 anos é com meia pensão. É 196 dólares na semana ou 784 dólares no mês. A pensão completa é 210 dólares por semana ou 240 por mês. O translado ao aeroporto, que é o transporte, tipo, você pagar para sua família te receber. No caso da IRSC, na ida, quando você chegar, a família te receber 80 dólares e quando você chegar e para quando voltar, 140 dólares. A promoção vale. Esses preços são até dia 31 de outubro desse ano, de 2011, sendo que os alunos podem iniciar as aulas durante 2011 e 2012, só que esse pacote tem que ser fechado até dia 31 de outubro de 2011.
Isso. A idade mínima requerida é 16 anos. Como o preço é em dólares canadenses e em reais, está sujeito a uma alteração dependendo de quanto. Dependendo de como o dólar é canadense, o preço é sujeito a alterações dependendo de quanto real tiver quando a pessoa fechar. Aí assim, a sétima pergunta é: TIM e ILSC, em que cidades do mundo todas são idênticas no modo de ensino? Aí eu já falei que tem Montreal, além de Vancouver, falei agora há pouco. Então, no Canadá tem Vancouver, Montreal e Toronto. Nos Estados Unidos tem São Francisco. Na Austrália tem em Brisbane e Sydney. E até na Índia tem em Nova Delhi. A Jaque ainda foi super legal, obrigado, viu, Jaque? É porque ela me mandou informações sobre. Que ela considerou importante que eu não perguntei. Então, obrigado mesmo, já que eu vou passar para o pessoal agora. A sessão aqui lá na IRC é dividida da seguinte forma: ela começa no meio do mês e acaba no meio do outro mês. Então, por exemplo, começou dia. É um exemplo aqui, eu estou chutando, não estou vendo o calendário. Começou dia 15 de agosto. Vai acabar no meio do mês de setembro. E assim vai indo sempre no meio do mês. Só que, como a Jaque disse, eles aceitam reservas e não tem problema o aluno começar na segunda ou na terceira semana da sessão, porque às vezes ele não consegue passagem aérea ou às vezes não bate com as férias, por exemplo. As férias no Brasil, as férias curtas, foram em julho. Então muita gente veio para cá, e isso eu mesmo reparei, e pegou o final de duas semanas de uma sessão e duas de outra. Na troca de sessão, você pode mudar matéria, você pode subir de nível, você pode descer de nível, você pode estabilizar. Então, é uma coisa importante. Então, assim, até a terceira semana da sessão eles aceitam. Ela falou que só não aceitam na quarta, porque normalmente é época de prova, porque é na quarta semana da sessão, então não dá. A carga horária é do o meio período é 17 aulas por semana, até as 2 da tarde é 24 horas, 24, até as 2h30, desculpa, 24 aulas por semana, e até as 4, que é o que eu faço, são 30 aulas por semana. Aí ela estava assim: nós temos um organizador de atividades que promove passeios e excursões depois da aula e nos finais de semana. Na ILSC, nós acreditamos em estudar bastante e divertir-se muito. Aliás, muito legal ela ter escrito isso. Você fará novos amigos enquanto viajar para Whistler, Victoria, Niagara Falls e outros destinos fascinantes. Mais de 20 mil estudantes já graduaram-se na nossa escola. E hoje em dia desfrutam da vantagem de terem o domínio maior do inglês ou do francês. No nós aceitamos novos alunos toda segunda-feira, porém recomendamos os estudantes comecem na primeira semana da sessão, ou seja, sempre no meio do mês. E é o que ela disse, tipo, tem muitos passeios que ela se realiza e você conhece muita gente mesmo. E é bem legal, porque você estuda e você se diverte. Ela definiu muito bem. E a Jaque é uma das pessoas que recebe os novos alunos. E sempre chega novos brasileiros aqui, é incrível. Aí continuando ela, abre aspas de novo. Na ILSC, você aprenderá inglês ou francês para a sua universidade, carreira, negócios ou simplesmente para a sua vida diária. Você escolhe o cenário para a sua aventura de aprendizado. Canadá, Vancouver, Toronto ou Montreal. Estados Unidos, São Francisco. Austrália, Brisbane ou Sydney. Índia, Nova Delhi. Além de aulas de idioma da melhor qualidade, você terá a oportunidade de desfrutar da vida social e cultural desses grandes centros. Fundada em 1991, um ano antes do que eu nasci, a ILSC é uma instituição canadense privada com classes interativas e centradas das necessidades dos alunos. Nossas dependências incluem laboratórios computadorizados com acesso gratuito à internet e centro de recursos para os estudantes.
Nosso time conta com experientes professores, conselheiros internacionais e com departamento de homestay. Todos prontos para auxiliar você em tudo que precisa. A família de homestay abrirá as portas para sua casa para acolher você e proporcionar uma verdadeira experiência de um dia a dia canadense. Aí, mais informações, gente, vocês podem achar na www.ilsc.ca. Sobre o curso de francês, a ILSC dá curso de francês também. É um curso que eles dizem que é para você aprender o francês desde o basiquinho mesmo. Mas eles não. Acho que, pelo que eu entendi, não vai ficar uma coisa. Como que eu posso dizer? Avançada, mas é uma coisa que eles também ensinam e é uma coisa bem interessante. Sobre os cursos no geral mesmo, eu acho que tem muito curso, por isso eu não vou citar tudo, mas lá no site que eu citei, e www.rsc.ca, você acha todos os cursos, vê tudo bonitinho, vê todas as. Em todos os lugares que tem RSC. Gente, a escola é fantástica. Eu tô falando isso, assim, porque eu fui super bem recebido. Então, assim, eu posso sim divulgar a escola. A Jaque me super me ajudou, sabe? É muito legal ver que as pessoas se importam com você. Eu tive um problema que todo mundo que assiste meus vídeos sabe, sabe? Passei por maus bocados, não pela família, nem pela escola, por mim. Pela gastrite, pelo meu medo, por tudo. Então, assim, gente. Se a escola não fosse preparada, eu não indicaria jamais. E a escola é muito, muito, muito preparada. É uma escola que tá de parabéns. E os funcionários, inclusive a Jaque, são muito humanos. São muito bons, assim. Os professores são ótimos, eu só tenho elogios para falar mesmo. Além disso, eu tirei algumas fotos. Eu tô gravando esse vídeo no dia 18 de agosto de 2011. Eu provavelmente vou postar dia 19 ou 20, talvez 20, porque ainda quero tirar mais algumas fotos para pôr nisso que eu vou mostrar a seguir para vocês. São fotos da ILC e fotos minhas com alguns professores, as meninas da Homestay, a Jaque e a Márcia, que são da orientação. Eu quero agradecer muito. A Jaque, tipo, super me ajudou. Você sabe, Jaque, eu sei que ela vai ver esse vídeo, então vou falar com a Jaque. Jaque, você sabe que você foi muito, muito boa pra mim aqui. Muito obrigado por tudo. Tipo, você é uma pessoa muito especial pra mim hoje em dia. Posso dizer isso. Muito obrigado mesmo, de verdade. Você foi demais. E ainda respondeu minhas perguntas, tipo, não tenho nada pra falar mal dele, ser muito menos de você. Tipo, você é um amor de pessoa. Obrigado mesmo. Então, gente, é isso, assim, eu super indico. Agora, peraí, primeiro eu vou colocar as fotos agora. Então, essas são as fotos, gente. Eu não tirei muita, tipo, a ILSC é dividida em vários campos. Tudo no centro de Vancouver, você andando no máximo, acho que 5 minutos, exagerando, você tá em qualquer um. Qualquer uma dos lugares, das divisões. E assim, super legal, eu continuo indicando. Eu acho que eu vou chegar no Brasil e vou falar, gente, você não quer fazer high school, você quer fazer um curso de inglês? Vai pra ILSC, sabe? Vale a pena.
Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. É sobre LSC. Espero que vocês tenham gostado. Eu acho que tira dúvida de muita gente que quer fazer intercâmbio. Eu sei que bastante gente que é inscrito no meu canal quer. Muita gente tá fazendo agora. Então eu acho que é bem interessante. Por isso eu decidi fazer esse vídeo. O meu agradecimento principal e meu beijo vai pra Jaque. Mas como são 5 beijos normalmente, eu vou mandar um pra Jaque. Beijo, Jaque. Pra Márcia. É, pra as meninas da Homestay. As duas. E um generalizado, apesar que vocês não vão entender, pros meus professores, porque esse vídeo eu não tô falando em inglês. Esse deve ser o penúltimo vídeo daqui do Canadá. Eu não tenho certeza, não vou te confirmar isso pra vocês, gente. Mas a chance de ser o penúltimo vídeo é grande. É, o último vai ser enorme de grande. Esse já deve ter ficado grandinho. Mas o último vai ser bem, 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 bem grande mesmo. É que eu vou falar principalmente sobre tudo. Eu vou agradecer quem eu tenho que agradecer, eu vou elogiar quem eu tenho que elogiar, eu vou divulgar quem eu tenho que divulgar, e eu vou falar o que eu aprendi aqui de verdade e fazer uma retrospectiva. Então é muita coisa, mas eu quero que todos assistam porque eu vou citar o nome de muita gente. E você que está vendo esse vídeo provavelmente será citado ou citada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, clica ali embaixo em gostei, por favor. Se você não é inscrito no meu canal, você se inscreve ali em cima. E se você gostou muito, muito, muito e acha que isso pode ajudar pessoas que são inscritas no seu canal, você favorita o vídeo ali em cima também, tá bom? Obrigado, pessoal. Beijos e abraços a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.